Vamos? Vamos começar então? Bora! Vamos querer? Sua rádio do seu jeito. É. Errou! Band FM. Ah, Band FM, a sua rádio do seu jeito. Oi, galerinha! Tudo bom? Começando mais um dia. Hoje é quarta-feira, hoje é quarta. Hoje dia é quarta, 9 de dezembro de 2020. Tudo bem, galerinha? Você é do sul de Minas, interior de São Paulo, está começando aquele programa super divertido, interativo e informativo pra você. Tá aqui juntinho com a titia Amanda Negrini. Isso aí. E com ele... Eu, o Tupá, Mandinha. Tudo bom, querido? Boa tarde a você, boa tarde aos nossos ouvintes, também boa tarde a todos os nossos telespectadores da TV Plan. Começando o nosso programa é demais, como você disse, hoje quarta-feira, dia 9 de dezembro, e cá estamos nós em mais uma tarde maravilhosa, repleto de entretenimento, informações, notícias e só música maravilhosa. E a gente já convida você de casa a anotar o nosso WhatsApp, não é, Amanda Negrini? Sim, adiciona nosso número, que é o 035 99979-5825. Segue a gente nas redes sociais, tanto Facebook da TV Plan, Facebook da Band FM. Uhum. E claro, segue, dá aquela curtida no nosso Instagram, @AmandaNegrini, @FalaOgão e @BandFMPocos. Sensacional, Amandinha, mais Hugo. De 50 cidades bombando. Conectadas aí no programa É Demais, né? Acompanhando a nossa programação diária aqui pela Band FM, né? Um abraço para as cidades aqui do nosso Leste Paulista. Lindos! E também abraços para as cidades aí do nosso Sul de Minas e para toda a nossa Porta de Caldas e para todos os nossos telespectadores da TV Plan. Quer acompanhar o nosso programa de um jeitinho diferente? Quer ver minha fuça? Quer ver a fuça de Amanda Negrini? Vem! É fácil, entra no canal da TV Plan aí, 47 UHF, ou se você for acompanhar pelo HD, é 51.1. Como a Amandinha já disse, tem live HD no Face da TV Plan e tem live no Face da Band FM. O Postos. HD é meio tenso, que põe a nossa fuça de uma Verdade. Forma que mostra até mostra o nosso espinhas, cérebro, né, quase. Dia, né? Rugas. Jesus amado, mas tá tudo bem, né? Hoje, Isso por aí. Exemplo, Tô eu estou enxergando uma espinha que você tá na testa. Ixi, mas essa daqui ela já tá desde segunda. Você parou pra reparar ela Eu metade. Só vi agora, porque eu acho que ela tá descascando. Você não percebeu essa espinha minha aqui, não? Não. Ela chama espinha da ansiedade. Entendeu, Andy? Sempre quando acontece algo aí na minha vida, serviço. Onde eu fico ansioso, ela surge, né? Mas só você que percebeu aí, os ouvintes devem estar vendo só um pontinho vermelho, assim. Por que você tá ansiosa? Ah, Mandinha, a gente fica ansioso aí para as coisas dramático. Da vida, né? Fim de ano chegando aí, Entendi. Muita coisa pra gente já fazer. Já comprou meu presente? Datas comemorativas, claro que já comprei o seu presente, Mandinha. Como é mês de dezembro, deixa eu te falar uma coisa. Mês de dezembro é aquele mês fofo, né? Que a gente tá finalizando o ano de 2020. Que todo mundo fica muito mais receptivo, muito mais amoroso, reflexivo também. Então a gente tá num mês aí, mesmo em pandemia, né? Festivo. Muita gente mandou mensagem falando, ai, foi um ano difícil, foi pra todo mundo. Mas que bom que vocês alegram as nossas tardes. A gente tenta trazer pra vocês um pouco mais de leveza no dia a dia, Isso né? Aí. E aí hoje a gente tem uns convidados muito especiais. Hoje vão cantar umas modas de viola. Hoje eu quero é chorar, dia. Mandinha. Hoje é dia. Já encomendamos aí, né? Aliás, encomendamos não. Se alguém quiser mandar pra gente aí, uma né, Mandinha? Cachaça? Um baldinho de cerveja aí, uma cachaça e também uma porção de torresmo. Torremo, limãozinho ali. Adoro. A gente tá aceitando, tá? Três horas da tarde, os convidados chegam. Então, até as três, vocês podem Já nós estamos cambeteando aqui nesse Isso aí, Amandinha. Nesse estúdio. Mas vamos lá, hoje a gente vai receber a dupla Tony Reis e Ed Carlo, Amandinha. Eles que vão vir aqui cantar muitas modas e, além disso, também lançar música, né, Amandinha? Uma pois música é. Aí que chega com o nome de Minha Amada. Ai, música ai, também que, coração. Além de ter esse lançamento aí, também foi a base pra nossa enquete, né, Amandinha? Pra nossa pergunta da tarde, né? Eu já vou lançar pros nossos ouvintes, pro pessoal já começar a mandar mensagem pra gente aí, né? Participa, Como gente. Eu disse, a música que eles vão lançar tem o nome de Minha Amada. E a nossa pergunta é, quem é a pessoa mais amada da sua vida?
vida, tá bom, Amandinha? Ai, como a gente tá lindo! Hoje estamos fofos aí nessa enquete muito maravilhosa. Você pode responder no WhatsApp da Band 359-9979-5825. 359-9979-5825. Quem é a sua amada aí, né? Você pode citar mais de uma, né, Amandinha? Sim, várias pessoas amadas. Pessoa vai citar mãe, avó, a esposa, namorada. Toda é amada, tá? Sim. Pra ninguém ficar com ciúmes, pode ser? Então vai. Tá bom, Amandinha. Amada no feminino, né? Quem é minha amada? Mamãe, isso. Vovó, tia, sobrinha. A gente faz enquete de amado. Então, beleza. Aí você cita teu pai. Isso. Aí você fica sofrendo. Aquele sofrimento. Isso aí, então Amandinha. Participa 0359-9979-5825. Mais Hugo, hoje dia 9 de dezembro de 2020. Que dia que é hoje? Hoje, Amandinha, é dia da criança especial. Doce. É, Amandinha, data que homenageia aí as crianças portadoras de necessidades especiais também, né? Além do direito aí, elas têm a necessidade de cursar uma escola normal, né? Sim. Então, por isso tem essa data bem bacana, dia da criança especial. Hoje também, Amandinha, é dia do alcoólico recuperado. Dia do alcoólico recuperado é em alusão a todos os que conseguem se recuperar da dependência aí do álcool, muito viu, Amandinha? Importante. E hoje também é dia do fonoaudiólogo. Adoro! Vamos fazer uns trabalhinhos aqui? Galera aí que é responsáveis, né, pelo cuidado aí, também estudos da prevenção de todas as doenças e distúrbios da linguagem humana, viu, Amandinha? Através aí da audição, fala e também escrita. Então, parabéns a todas as nossas datas comemorativas. Arrasou! Três pratos de trigo para três tigres tristes. Isso aí, Amandinha. Um tigre, dois tigres, três tigres. Isso. Fala alguma coisa. Um tigre, dois tigres, três tigres. Agora o rato... Não, o rato roeu a rolha da garrafa de rum do rei da Rússia. Ah, não. Isso aí eu nunca vi. Pra mim, eu conheço só o rato que roeu a roupa do rei de Roma. Existe agora, também. Agora, a rolha da Rússia aí, essa aí você acabou de inventar, Amandinha. Ai, que louca! Pois é, mas... Quem tá fazendo aniversário? Milton Gonçalves, Amandinha. Ator, diretor, cantor aí também, né? Está completando 86 anos de idade. E também Edson Cordeiro, que é um filho de um mecânico e de uma bordadeira. Nasceu em Santo André e passou a infância em Santa Catarina. Cruz do Rio Pardo. Dos 6 aos 16 anos, cantou no coro da igreja presbiteriana independente, frequentada por seus pais. Está completando 53 anos. É um contratenor brasileiro aí, Amandinha. Aê! Parabéns aos nossos famosos. E parabéns também aos nossos ouvintes lindos e maravilhosos que fazem aniversário nesse dia 9 de dezembro de 2020. Quero mandar um beijo pra Ariane Torraca, que tá fazendo aniversário hoje. 25 aninhos, futura engenheira, sua linda diva maravilhosa. Todo dia, 7 horas da manhã, tá malhando comigo. Nós estamos foco no cropped. Mas que ano que a gente vai usar cropped, eu não sei. Tá difícil, tá? Mas tá tudo certo. Só vamos, né? Amandinha. Beijo, fofa. E beijo também para todos os aniversariantes de hoje, né? Isso aí, você é ouvinte. Está fazendo aniversário nesta quarta. Parabéns, um abraço e um beijo da titia Amandinha Negrini e do titio Hugo Tupá também. Fechou, Amanda? Fechou! E galerinha, ó, já tem música. Isso mas aí. Vamos começar o programa com aquela notícia fofa. Uhum. Mas a notícia fofa de hoje é muito fofa. Ela Hugo é muito Tupá. Fofa, né, Amandinha? Vamos falar de um cachorro que cachorro. Não é você. Não é outro, até porque cachorro. Não sou um cachorro. Ele é fofo. Talvez eu já fui. Entendi. Mas hoje não mais. Mas você tem qual cachorro mesmo? Eu tenho uma Golden. Uma Amandinha. Golden, que Nimeria. Chama Catira. Niméria. Ah, é. Que Niméria, que Téria, Shakira. Diz, né, eu chamo a cachorro de todos os nomes, Catira. Gente. Catira. Mas qual que é o nome dela? Quiméria. Niméria. Niméria. Pra também... quem assiste ou já assistiu a série Game of Thrones, sabe do nome aí, Amandinha, que é o nome de uma Niméria. Personagem. Aí você que criou eu esse nunca nome, assisti. Você gosta de Game of Thrones? Não, foi capaz. Meu irmão. Foi meu irmão. Foi meu irmão. Foi meu irmão. Por ai, mim, ridículo. Eu ia colocar o nome como dela de Neymar. Como se é uma pessoa sobre, sem personalidade, eu ia falar, não, não conheço, não vai chamar minha cachorra, não vai chamar isso, porque eu gosto de brigar. Mas foi ele quem arranjou ela, viu, Amandinha? Ah, ele que então apareceu tá com bom. Ela lá em casa, tá com o nome. Vendo, você... gente, por mim, ia Hugo ser fofo. Neymara, entende? Você tá zoando, né? Não, eu sugeri. Ai, aí na discussão familiar bem. Lá, meu irmão preferiu ainda Niméria. Ainda bem que teu irmão existe. Mas dá pra lembrar um centrada. Pouquinho aí de Neymara, Niméria, Neymara. Enfim, mas falando um cachorro, vamos falar de um hospital que conta
contratou um cachorrinho como voluntário da justiça, gente. Oh, olha que história mais fofa. Com a função de cumprimentar os funcionários, os pacientes. Que legal, hein? E o cachorro parece um golden, né? Não parece? Tem ou é um fuça golden, aí. Ou tem também aquela raça um que é bem parecida, mas é um golden mesmo, acabei de ver. O cachorro chama Xiló. Xiló, ó Xiló. Ó Xiló. Você gosta de comer um Xiló? Ele se tornou uma celebridade no hospital e internacionalmente, desde que uma médica que trabalha lá compartilhou a história da contratação na conta dela no Twitter. O cãozinho trabalha no centro médico, claro que é nos Estados Unidos, e ele foi admitido como parte do programa Estrela. Rapidamente a história se tornou viral, fazendo com que milhares de internautas se apaixonassem por ele. Além disso, outras pessoas começaram a compartilhar que outros hospitais também contrataram cães e que sempre tem o mesmo efeito positivo para funcionários e pacientes. E claro, né, gente? Quando você vê um cachorro, todo mundo fica assim, ai, coisa linda, fofo, é grudar no cachorro. E aí, muitos nas redes sociais elogiaram a decisão e alguns questionaram se o cão estava recebendo uma compensação pelo seu trabalho. Oh. E aí, né, o pessoal do hospital falou, claro que ele está sendo recompensado. Dog guloseimas cash. Grátis, hospedagem, alimentação, plano de refeição, cuidados pessoais, abraços e sorrisos ilimitados dos profissionais da saúde. Boa. Então esse cachorro que tá fazendo maior sucesso na porta do hospital, coisa mais fofa. Fofinho. E claro que a história tá viralizada, compartilhadaça. Sim, e a gente adora, né, Amanda, Hugo? Vou pegar o teu gancho aqui, não tava na pauta, mas que é que hoje cedo eu tava vendo uma notícia de um cachorrinho que também tá viralizado na internet, Amandinha. Mas isso aconteceu aqui no Brasil, aliás, está acontecendo lá na zona norte do Rio de Janeiro, acho que é 17º Batalhão da Polícia lá de Ilha do Governador, onde eles adotaram um cãozinho de 3 anos e colocaram o nome de Cabo Oliveira, Mandinha. Ah, que gracinha! E esse Cabo Oliveira já tá com milhares de seguidores aí nas redes sociais, né? Ele também aí, a Record foi lá, fez matéria com ele, foi até o Batalhão. Tá viralizado. É isso aí, mas apenas aproveitando a sua notícia, palmas aos nossos cãezinhos. Doguinho! Que eu adoro bastante, Amandinha. Inclusive, você... adoraria que você chamasse aí alguma veterinária e pra um bate-papo aí, uma entrevista e que trouxesse vários cachorrinhos pra gente. Ah, que fofo. Não, eu vou trazer um cara, Hugo Tupá, que eu esqueci o nome dele agora, vou até perguntar pra ele. Não, mas eu não quero um cara produção. Não, eu quero o um cachorro mesmo. Escuta, que ele tem umas cobras gigantescas de boia. Eu um cachorro envolvido. E eu juro cobra. Que se eu ver uma cobra no estúdio, eu desmaio. Eu não suporto. Se você suportaria, não, eu acho que eu vou trazer essa pauta pra você. Tá pode, bom, ser? Pode ser? Você vai gostar? Eu já tive essa experiência já. Sério? Já vi aqui na TV aqui já mesmo. Dá uma entrevista aí pro nosso grande Paulo Marcelo. Aí eu tirei uma foto com a ai, gente, cobra que medo, no pescoço lá. Que medo. Mas, Amandinha, quem me conhece sabe que eu sou muito medroso em relação a animais, insetos e tudo mais. E foi um momento muito complicado pra mim, mas porém foi uma vitória. E se você trazer, eu vou vencer isso novamente. Então tá bom. Mas eu adoraria cães, né? Não tá sei bom, qual tá o seu bom, preconceito tá com bom. Cães. Não, aí. Eu adoro. E aí, falando, né, dessa história fofa que tá viralizada aí no Rio de Janeiro, aqui a gente também tem a cadela Atena, né? Que trabalha com a Polícia Militar. Você sabe que ela é uma fofa. Sim. E também lá na Polícia Rodoviária Federal, falando aqui de posta, que a gente conhece, anda pra lá e pra cá, eles cuidam de vários cachorrinhos lá também. Que muita gente abandona os cachorros, principalmente zona rural, cachorro. Né? Abandona cachorro, não faça isso, porque realmente é lamentável. Vamos cuidar, vamos ajudar verdade, os cachorros. Mãozinha. E ó, a gente, não acabou chute. O nosso momento dog nesse cachorro. Vamos nesse falar cachorro, de... nesse programa. Nesse cachorro aqui. Vamos falar de lançamento musical, Amandinha? Vamos! Pena que não é a nova música do Tchutchucão da Xuxa, tá? Graças a Deus, né? Pelo amor de Deus! Mas, Amandinha, você gosta de Marília Mendonça, né? Eu amo! Marília, agora que ela tá solteira aí, né? Passou por esse processo de sofrimento, superação, com certeza ela tá planejando aí muitos projetos e novas músicas e já tem pedrada aí, viu, Amandinha? Mas acontece que a rainha da sofrência anunciou o remetente do seu mais novo lançamento. Abre aspas, essa é especialmente para todas as pessoas dramáticas que sofrem de verdade ouvindo Marília Mendonça. E realmente tem muita gente ouvindo, né, Mandinha? Com direção de Fernando Trevisan Catatal e direção musical de Eduardo Pepato, os mesmos responsáveis por todos os DVDs aí da Marília Mendonça, essas faixas inéditas também serão lançadas em formato de videoclipe no canal oficial da cantora no YouTube. Então, pessoal, tá vindo um CD, um álbum aí
repleto de sofrência pra vocês curtirem e chorarem, tá? E nessa semana já teve um lançamento, viu, Amandinha? A Marília, ela chegou com a música, né, que foi gravada pela Som Livre, que tem o nome de Deprê. Olha o nome da música, Deprê. Essa música, ela já faz aí parte desse novo repertório e já está disponível no YouTube também, em todas as plataformas musicais. E claro que tudo que é novidade você confere com exclusividade e agora não será diferente. Marília Mendonça, Deprê, aqui na Band. Ai, nossa. Já, já, a gente tá... Foi no luto de Marília Mendonça, tava sofrendo, hein? Olha esse refrão, Amandinha. Luto absoluto, sem beber, sem comer. Minha doença é grave, eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Solidão pós-término traumático. E aí, Amandinha? Nossa, você senhora. Sofrendo. Igualzinho. Por ele. Ai, gente, quem nunca, né? Uma vez ou outra na vida, mas assim, é uns dois dias mais, né? Só, né? Mais que isso não dá. A gente aprende a não ser bobo, mas... É, a vida, né? A vida é bom vai aí, vai o coração dá uma sangrada. Mas boa, gente. Provavelmente vai ser estouro. Marília Mendonça disse que vinha pedrada por aí. Veio mesmo, né, Hugo? Veio mesmo. Amandinha, tem um recadinho agora para os nossos ouvintes. Porque, diferente de outras escolas de idiomas, com matrícula apenas no início e no meio do ano, a Uptime tem um método de ensino individualizado que possibilita a realização de matrículas em qualquer dia do seu ano. Ou seja, você decide o melhor momento para começar a estudar inglês, viu, pessoal? E não se preocupe, a Uptime está tomando todos os procedimentos de segurança e também eles estão com aulas com turmas reduzidas. Então não deixe para depois. Está esperando o quê para se tornar fluente em inglês? How are you? Good morning. I love you. Tanta coisa, né, Amandinha? Vai lá então para Uptime. Eu acho que eu preciso, né, Amandinha, de fazer minha matrícula lá na Uptime, né? Então corre lá, tá bom? Se você quiser adquirir mais informações, é só você ligar no 3721-2021. 3721-2021. Matrículas abertas em qualquer época do ano, só lá na Uptime. Bora aprender inglês, hein, rapaziada? Não seja igual o apresentador Hugo Tupá, que só sabe soltar uma username, né? Uma coisinha outra aí, Amandinha. Agora, Hugo, depois dessa música aí que veio de Marília Mendonça, da Deprê, né? Vamos falar de quem separou nesse ano de 2020, que a gente faz tempo, foi muita gente, né? Muitos dos famosos. Muitos aí. Muitos casais. Mas a Andressa Suíta apareceu aí nas redes sociais, né? E a galera, ela que tem 32 anos de idade, ela já está em clima natalino, na mansão onde ela mora com os dois filhos, o Gabriel de 3 anos e o Samuel de 2, com o ex-marido Gustavo Lima e você. De quem ela se separou em outubro, depois de 8 anos juntos. Uhum. E aí ela tá com um look vermelho, né, pra combinar com a data mais famosa do ano. Certo. Ela exibiu a caprichada árvore de Natal em sua casa. Chique. E aí ela falou, gente, acabei de montar a árvore de Natal aqui de casa e queria mostrar pra vocês. Olha como ficou linda, coloquei até um look pra combinar. Claro que não fui eu que montei a árvore sozinha, mas ficou muito maravilhosa. Olha isso, comemorou, né? Uhum. A modelo ainda fez uma rápida análise do seu ano de 2020, viu? Sabe o que ela falou? O quê? Hugo. O quê? Que esse ano foi cheio de desafios pra todo mundo. Vários chifres. A data mais esperada do ano chegou, que é o Natal. E ela acha uma data muito especial, muito linda, e por isso que ela está toda montada perto da árvore. É uma data que a gente gosta de presentear a família, amigos, mas também uma data... de desejar muitas coisas boas, muita saúde, muita paz, muita alegria e muita felicidade. Boa, então é isso, né? Ela falou que foi um ano cheio de desafios, mas vida que segue e vamos rumo aí a 2021, não é verdade? Sucesso pra Andressa, né, Amandinha? Diva! A gente gosta muito do Gustavo aí, né? Mas se não deu certo, vida que segue. É, amiga. A gente já falou demais desse caso aqui já, né, Amandinha? Já! Agora que deixa mais? Eu falar... vou emendar duas notícias aqui já sobre celebridades que estão aí testando positivo para Covid, Amandinha. Sim. E agora foi a vez do ator Marco Rica, que inclusive já está internado num centro de terapia intensiva na Casa de Saúde de São José, no Humaitá, que é um bairro lá da zona sul do Rio de Janeiro, viu, Amandinha? Nunca ouvi falar nesse bairro Humaitá. A família do ator não autorizou que o hospital informasse quando o Rica aí deu a entrada na unidade. Em nota, a Casa de Saúde São José apenas informou que ele vem evoluindo dia após dia com melhora clínica, mas ainda sem previsão de alta aí do CTI. Para quem tá acompanhando pelas lives
ou pela TV Plan, tá vendo aí a foto do Marco Rica, viu, Amandinha? É, porque às vezes o pessoal escutando na rádio não consegue lembrar de quem é, tá? Uhum. E do Marco Rica, a gente vai falar do Tony Bellotto, que é o guitarrista dos Titãs, que também testou positivo aí pro novo coronavírus, ele, Amandinha? Ele que é marido de Malu Mader. Isso aí, ele é marido de Malu Mader, tem 60 anos, então a gente sabe que é uma idade aí avançada, faz parte do grupo de risco, viu, Amandinha? E as informações, gato, né? Elas são, nossa, aí da revista Mary Claire. É assim, agora acertei o nome da revista, Mary, né, Amandinha? Claire, a revista, a assessoria de imprensa de Bellotto afirmou que ele está assintomático e passa bem. Bellotto é guitarrista e compositor dos Titãs desde sua primeira formação em 1982. E a gente lembra também que em maio deste ano, Ciro Pessoa, um dos fundadores da banda, aí faleceu de Covid-19, viu, gente? Ele estava lutando contra um câncer e durante as vezes que precisou ir ao hospital, acabou contraindo a doença e não resistiu. A gente espera que com o Tony não tenha aí o mesmo desfecho que teve com o Ciro, viu, Amandinha? Melhoras, então, aí pro Tony Bellotto e também melhoras pro ator Marco Rica. Em breve a gente pretende noticiar aí que tá todo mundo bem, não é? É claro isso! É. Lógico! Desejamos melhoras pra todo isso mundo aí, e a gente, gente sabe que neste momento, né, tá todo mundo suscetível a contrair a Covid-19, mas verdade, falando uma boa notícia também sobre a Covid-19, sabe o que que é? O quê? Hugo Tupac e o Ministério da Saúde falou hoje, deu uma declaração hoje, que poderá haver vacinação contra a Covid-19 no Brasil ainda neste mês de dezembro. Boa, gente! É pra aplaudir. Ou no início de janeiro de 2021, se a farmacêutica Pfizer conseguir uma autorização emergencial junto à Anvisa, que é a Agência Nacional da Vigilância Sanitária. Já tô com a roupa de... De acordo com o Ministério, o ministro Eduardo Pazuello afirmou que a vacinação em dezembro depende também de a empresa conseguir adiantar uma entrega de doses, né? Porque é claro, sim, que já tem muitos pedidos de vários países, né? A vacinação em dezembro ou no início de janeiro, informou a pasta, seria em caráter emergencial e atenderia uma pequena quantidade de pessoas. Uhum. A vacina da Pfizer começou a ser aplicada ontem, né, no Reino Unido, que a gente disse. No mesmo dia, o governo brasileiro anunciou um acordo para comprar 70 milhões de doses da empresa e o anúncio refletiu uma mudança, né, de postura, já que o governo antes havia dito que o país não tinha infraestrutura para armazenar as doses na temperatura exigida, que é de 70 graus negativos. Também ontem, né? Mas pra gelar uma cerveja. Teve uma reunião aí com os governadores e o Pazuello disse que a vacinação no Brasil começaria só no fim de fevereiro. Então a gente sabe, né, que tá todo mundo mudando de opinião a todo momento e realmente tudo que for possível e que conseguir aí o governo, né, a gente agradece porque tá todo mundo desesperado, mas que tenha uma eficácia também e que seja comprovado e que a gente aguarde da melhor forma possível, mas pelo menos estamos tendo boas notícias em relação à vacina, hein, galera? Isso aí, Amandinha, tá quase, né? Tá aguardamos quase, esse tá tempinho quase. Aí, não custa nada aguardar um pouco mais. Lembrando que temos que nos cuidar sempre. Com certeza, álcool gel aí, ó, deixa eu aproveitar que a câmera tá em mim aqui, ó, deixa eu passar o meu álcool gel. Passa o álquinho. Se você quiser um desse aqui, ó, não sei como é que você vai conseguir, não. Beleza, Amandinha? Vamos de música, intervalo, daqui a pouco a gente tá de volta. Lembrando que daqui a pouco, mais além, a gente tem entrevista, não é demais? Oba. Se é demais, é Band FM. Nada era no feminino, né, Amandinha? Uhum. Mas algumas pessoas estão mandando assim, ai, meu marido, vamos abrir então. Exceção. No geral, vai, no geral, galera. A pessoa que você mais ama aí, respondam no WhatsApp da Band. 359-9979-5825, 359-9979-5825. Eu vou ler a participação aqui da nossa amiga Jaque. Ela tá brava, Amandinha. Por quê, amiga? Ela falou, oi, Hugo, oi, Amanda. Ela, oi. Ela tá cobrando eu falar a participação dela aqui, hein? Beijo. Ela disse, meu esposo é o meu amor da minha vida. Hoje é nosso aniversário de casamento. Manda um beijo pra ele e diz que eu amo. Beijo, mozão da Jaque. Desculpa pela demora. Se soubesse que era aniversário de casamento, já teria falado logo no começo do programa. Não, né, é, Hugo? Jaqueline Kelly Lima. E ele se chama Denis. Ela falou, beijos, amo vocês. Beijo. A gente também te ama, viu, Jaque? Boa tarde, Band. A minha família e meu neto são os maiores amores da minha vida. Só que em primeiro lugar,
O homem lá de cima, Deus. Aê. Beijos, Adriana mandou mensagem pra gente. Beijo pra você, Adriana. Tem também aqui o nosso parceiro Anderson Clayton. Como sempre, Amandinha, ele faz questão de que Oi, gosta Anderson. Da gente. Ele manda boa tarde aí, manda uma foto da TV onde aparece você e manda outra foto da TV onde que aparece gracinha. Eu. Manda foto aí do cachorro que a gente noticiou aqui, né? Duas situações de Fofo. Cachorrinhos fofinhos, que é o Olaf. Mandou uma foto também da esposa dele aí com o Olaf. Mandar um beijo pra Dani, lá de Caconde também. Enfim, várias e várias mensagens chegando da pra Elcia, gente. Da Elcia, Olaf. Do desenho. Que Elcia? Do desenho. Elza. Elza, eu falei Elcia? Elcia e Olaf. Da Elza, como chama? Let it go. Let it go, isso aí. Mandou um abração. Aquele desenho pra menininha lá do amam. Gelo, lá, Elcia. A Elza e a Ana, as duas. Isso, não é? Mandinha, boa. Você já assistiu o 2? Filme 2? O 2 ainda não. Não, ai, não. É como a gente aqui. Estou né, ansioso gente? Pra assistir pra me ver a Elcia. Manda um recadinho aí pros nossos ouvintes da Amanda Louca Negrini. Gente, vamos falar da loja Estrela vamos Guia lá. Modas, porque eu amo a loja Estrela Guia e eu sei que você também vai amar. Eles prepararam uma coleção especial de fim de ano que tá daquelas, viu? Uma peça mais linda que a outra, então aproveita, corre pra Estrela Guia Modas e garanta sua roupa pro Natal e Ano Novo. Lembrando que eles trabalham com plus size, tá? Assim, o tamanho até o 52. Parcele as suas compras em até 10 vezes nos cartões, que é barato, vai ficar ainda mais barato. Então segue no Instagram, estrela.guia.moda, e peça já o seu delivery pelo Olá. WhatsApp, que é o 99744-7705. Compre na Estrela Guia Modas e tenha o melhor em seu guarda-roupa. Fechou, Amandinha. Vamos falar rapidamente de reality show. A Fazenda. Fazenda, né? Teve formação de roça. Ontem teve formação teve de treta. Roça. Teve treta. Conta tudo. E o bicho pegou a Amandinha. Vamos lá, olha. Ontem eu não consegui acompanhar, pois meu time, meu Palmeiras, estava em campo aí, mais ou menos no mesmo horário, né? Depois Ganhou. Eu tava cansado, empatou. Daqui a pouco eu faço aquele giro esportivo também, Amandinha. Ó, comemorando empate, eu gosto assim, Amandinha. Idiota. Mas, na terça-feira, dia 8, né, ontem no caso, foi dia de formação de roça foi. Em A Fazenda 12. O sistema de votação começou com MC Biel, que ganhou o poder da chama vermelha e entregou pro Matheus Carriere. A fazendeira Lid Lisboa foi a primeira a colocar um peão no banquinho. A indicação foi Mariano pela decisão da roça passada. Na votação da casa, o Matheus protagonizou as duas discussões à noite, com o Mariano e também com o Lipe, viu? E o Matheus ficou aí com o segundo banquinho da roça. O terceiro roceiro podia ser puxado de qualquer lugar, tanto da sede como da baia. E o escolhido foi o Lipe. E no poder da chama, o Matheus precisou escolher dois peões que foram votados pela casa. Stephanie Baez e Biel foram os escolhidos e TT, né, no caso a Stephanie, completou aí a roça. No fim, o poder da Chama Verde fez Biel tirar o Matheus da roça e indicar a Jojo Todinho. Pra resumir, Mariano, Jojo, Lipe e Stephanie Baez estão aí na roça da semana. Mas hoje, quarta-feira, hoje à noite, tem aí a prova do fazendeiro, viu, Amandinha? Desses quatro aí, quem ganhar a prova vai ser o fazendeiro da semana e estará imune, estará longe dessa roça que acontece amanhã à noite. Você gosta dos meus pré-palpites e também do meu palpite Gosto, do vai. Dia, né, Amandinha? Analisando essa Quem situação aí. Mariano, Jojo, Lipe e Stephanie. Se a Stephanie não ganhar a prova da fazendeira, do fazendeiro hoje, né, e ela for pra roça amanhã, eu acho que ela vaza, Amandinha. Eu acho que essa disputa aí tá entre ela e o Mariano. Então, dos dois aí, quem conseguir vencer a prova do fazendeiro hoje e não fazer parte da eliminação de amanhã, é um ótimo passo. Mas amanhã eu dou o meu palpite real, oficial. Vamos ver. Fechou? É isso que a gente tem pra Fechou. Fazenda. E aí teve as discussões e lá aí, da formação. E aí teve um tanto de treta, né? A Jojo, quer dizer, o Mariano ficou bravo com o Matheus Carriere, falando, ai, agora vocês são amiguinhos, vocês estão meio que, né, mudando de grupo, o que tá acontecendo, que não sei o que lá. O Lipe também ficou Só bravo. Só que aí, né, a Jojo falou assim, a verdade é que aqui todo mundo já meteu o pau em todo mundo, tem que votar, hoje você dá o voto, amanhã você toma o voto, pronto, segue, Mion, hoje eu tô nervosa, toda terça-feira a mesma coisa, muita balela. E realmente, Chegou né? Chegou um ponto, não tem mais o que fazer, não Amanda. Não tem o que fazer e a galera tem que entender também que aquilo é um jogo, você tem que votar em algumas pessoas. É um pessoas, só que leva o prêmio. E aí
realmente você tá amiguinho de uma pessoa, mas como que você não vai votar naquela pessoa, né? É muito complicado. Eu acho que você ter um grupo, você ter ali uma turminha de amigos ali, ela é importante sim, Amandinha, no começo e mais ou menos na metade do jogo, entende? Porque ali você faz aquela combinação de votos, você segura um amigo teu ali pra não ir, por exemplo, pra roça, você consegue através de um amigo se livrar da roça a semana pra passar mais uma semana no reality, mas vai chegando pro final, essa turminha de amigos, por mais que permaneçam, eles uma hora vão jogar entre si, né, Amandinha? Até porque o prêmio vai pra uma pessoa só, a não ser que eles viram lá, Jojo, Mariano, falam assim, ó, vamos na paz, independente de quem ganhar, a gente divide o prêmio. Óbvio que isso não, nunca vai acontecer, né, Amandinha? Ninguém vai querer dividir, lógico, né? Mas, coisas normais aí de um reality show, algo que nem pensa que eles não sabiam que isso poderia acontecer, né, Amandinha? A gente pode ser, para de drama. Pessoal, vamos pro reality show, não quer receber voto? Amanhã, hoje, na verdade, né? Mas a gente comenta aí quem provavelmente deve sair ou não. E o fato que eu acho que tá mostrando que a final deve ser entre Jojo e Biel, né? Essas duas polaridades que os dois não se gostam. Uhum. E ao mesmo tempo eles movimentam aí todo o reality. Mas eu acho que todo mundo tá falando assim, os dois já estão conversando, hoje em dia já estão amiguinho, porque a Jojo antes metia a ripa nele, né? Agora já tá BFF. Mas vamos ver, começaram, né, gente? Começaram na festa aí da última sexta-feira, começaram cachaça a conversar, sobe, e a Jojo tava rolando pro chão. Cantaram junto. A produção colocou a música lá. Uma música sucesso do Mariano, da Jojo, do Biel. Uma de cada ali, e aí todo mundo cantou, se abraçou e ferveu. E é isso. Ai, mas vamos de música agora? Já tem esporte. Você viu que eu só tenho um oi ao vivo. Eu vi, né? Oi! Oi, tudo bom? Será que alguém respondeu? Opa! Opa, tamo aí, né? Bom, isso. Essa música é boa, né, Hugo? Sim, a gente gosta. Hoje você tá saudosista, lembrando umas músicas antigas, né? Eu gosto. Tem dia que acordo virado pra lua. Tocou até Falamansa já nesse programa, gente. Eu tenho o hábito de tocar Falamansa, Amandinha. Quarta-feira, eu gosto é o dia. De tocar Falamansa na quarta-feira. Entendi. Sabe por quê? Não sei também. Ah, mas tá. Importante que você tenha um recadinho especial para os nossos ouvintes, não é? Ai, menino estranho. A vida é super feita de conexões, né, galera? Todo mundo sabe. E são as escolhas que você faz que vão te conectar aí ao mercado de trabalho e a um futuro de sucesso, né? Com então, certeza. A nossa dica pra você é pra você se conectar ao Claretiano, que é a melhor faculdade à distância do Brasil. Sem dúvida, no Claretiano, você faz a sua faculdade a partir de R$180, gente. É muito barato, viu? Por mês. Então, conecte-se com o Claretiano em Poços de Caldas. Acesse o site claretiano.edu.br ou fale pelo WhatsApp, que é o 988627555. Claretiano, a faculdade mais conectada com você. Boa, Amanda Neguinho. Bora falar de esporte aqui rapidinho. Bora. Aquele giro, né, Amanda? Ontem nós tivemos aí Libertadores, Palmeiras em campo e também tivemos aí Champions League com uma situação bem bacana, viu, Amandinha? Quem você ganhou? Provavelmente acompanhou aí a situação que rolou na Champions ontem entre o confronto PSG e Istambul Başakşehir, né? Que foi o fato lá do racismo que foi proferido pelo quarto árbitro da partida aí para um auxiliar aí que era negro do time do Istambul, né, Amandinha? Teve toda uma discussão, né? O jogador lá, acho que é o Dembabá e também mais o Neymar, o Mbappé, eles assumiram essa bronca e disseram que se esse auxiliar aí não fosse expulso, né? Não fosse eliminado do estádio, o jogo não aconteceria. E foi isso, Amandinha. Não teve jogo, uma excelente atitude, né? Pra gente dar ênfase a esse assunto que cada vez mais a gente, lógico, vem destacando, porque é um assunto sério, né, Amandinha? Sim. Assunto sério. Preconceito não dá mais, não, né? Em pleno século XXI, né, Amandinha? Não melhora. 2020, aí, um vírus aí matando gente negra, branca, gorda, magra. Rica, pobre, rica, de tudo pobre. Quanto que é jeito, e o povo quer mimimi. Lamentável isso, mas o confronto ele foi adiado ontem, mas já está acontecendo hoje nessa tarde, terminou já o primeiro tempo, né, e tá 0-0 por enquanto, viu, Amandinha? Confronto entre PSG e Istambul. Também tá tendo Ajax e Atalanta, Midtjylland e Liverpool, tem jogos legais à tarde, 5 horas
Barça em Manchester City, Olympique Marseille, tem Real Madrid em campo, querendo a classificação, tem Inter de Milão e Shakhtar Donetsk, enfim, jogos sensacionais aí para os bons amantes do esporte. Ontem nós tivemos, Amandinha, Taça Libertadores, quartas de final, a gente sabe que agora o bicho tá pegando, não existe mais time bobo, e o Palmeiras viajou até o Paraguai para enfrentar a equipe do Libertad, Libertad que fez uma excelente partida. Se vencesse por 2, 3-0, 3-1 a equipe do Palmeiras, eu não me surpreenderia, viu? Porque jogou muito mais, principalmente no primeiro tempo. Só que o Palmeiras, né, como tem um grande elenco, bons jogadores, jogadores experientes, conseguiu até um resultado positivo, viu? Saiu na frente aos 39 minutos do primeiro tempo com o Gustavo Gomes, de cabeça, lei do ex, ele que é ex-jogador aí do Libertad, mas só que o Matias Espinosa empatou aí no segundo tempo e ficou assim, Libertad 1, Palmeiras também 1. Com o resultado, o Palmeiras já entra classificado na partida de semana que vem no Allianz Parque pelo 0-0, até porque na Libertadores um gol fora de casa é critério de desempate, mas a gente sabe que não vai ser aí uma partida nada fácil para a equipe do Palmeiras, acredito que até mais difícil que a de ontem, então o Palmeiras precisa apertar bem o cinto, senão não consegue se classificar aí para as quartas de final, Amandinha. Hoje à noite tem Sul-Americana, tem Bahia e Defensa e Justiça, 7h15 da noite, jogo que acontece aqui no Brasil. Também às 7h15 pela Taça Libertadores, tem jogo de ida das quartas, Grêmio e Santos, né? O jogo vai acontecer lá na Arena do Grêmio. Amanhã eu palpito um pouco sobre o jogo, mas prefiro não palpitar antes, porque não sei, são duas equipes aí que vem jogando até um futebol parecido, um futebol ofensivo, com bons atacantes rápidos lá, jogadores destacando, que é o caso do Jean-Pierre, o PP pelo Grêmio, o Santos tem o Soteldo, o próprio Marinho, que vem jogando muita bola. E pelo Campeonato Brasileiro, hoje, 9h30, tem um jogo atrasado da equipe do São Paulo. São Paulo e Botafogo, tricolor, se vencer, abre 7 pontos aí na liderança. Quem vai ganhar? Eu acho que ganha São Paulo, Amandinha. Vai, São Paulo. Ainda falando de Libertadores, estava esquecendo aqui, tem um jogo, aquele que está atrasado pelo fato da morte do Maradona entre Boca Juniors e Internacional, ainda das oitavas de final, que também vai acontecer 9h30 da noite, jogo lá na Argentina, no estádio La Bombonera. Primeiro jogo ficou 1-0 pro Boca aqui, acho que o Boca ganha novamente e elimina a equipe do Inter para receber aí a equipe do Racing, viu, Amandinha? Esses são os nossos destaques esportivos desta quarta-feira. Hugo arrasou, como sempre, a galera adora. Então vai São Paulo. Quem vai mais São Paulo. Que vai torcer hoje? Vamos torcer pro Inter, né, Amandinha? Por mais pro que Inter, é difícil passar São do Boca, Paulo. Mas vai São Paulo, vai Inter, vai Bahia também. Vai isso aí, que o Neymar faça um gol lá, o PSG consiga ganhar. Mas vai, já Neymar. Tá classificado também, o Manchester então United tá. Foi eliminado ontem, viu, Amandinha? Então tá, dá um recadinho do coração aí pra nós. Claro. Que já já eu dou aquele giro de notícias rapidão aqui. Sim, pra galera. Sim. Qual que é a boa? Você sabe que o Natal tá chegando, né? Não só você amo. Sabe, mas como todo mundo sabe, né? E o incrível Natal da Casa Sertaneja Eletro já começou por lá, viu? Então vai lá conferir as ofertas que o bom velhinho separou pra vocês. Tem Smart Band Xiaomi Mi Band 5 por R$ 274,90 em 3 vezes sem juros. Também tem Chromecast 3 Google por R$ 379,90 em 3 vezes sem juros. Sensacionais essas promoções aí, viu? Realize sonhos, compre pelo WhatsApp 3722-2751 ou acesse casasertaneja.com.br. Se você quiser conhecer a loja de forma presencial, ela fica na Francisco Salles, número 555, no centro, aqui da nossa cidade, no centro de Poços de Caldas. Até porque lá ninguém perde negócio. Beijo, Rogério, Luiz Felipe, a beijo, galera, aí. Marcão, abraço, arrasa, meninos. Beijo, gente. Hugo, atualizando as notícias aqui da nossa região, você sabe que o Poços de Caldas hoje acordou aquele rebuliço, uhum, né? Virado já. Tava tendo operação pra todo lado, polícia invadindo casa, estourando porta, aquela coisa de louco. Uhum. Que aconteceu? Vou contar pra você. Conte pra gente aí. A Polícia Civil deflagrou na manhã de hoje a Operação La Santuza, de combate ao tráfico de drogas aqui em Poços de Caldas. E aí, segundo a polícia, foram cumpridos 29 mandados de busca e apreensão, 9 pessoas foram presas e 8 adolescentes foram apreendidos. Além disso, né, a polícia apreendeu uma quantia em dinheiro, entorpecentes e outros objetos. A operação foi realizada aqui em Poços e também teve mandados cumpridos em Ribeirão Preto, aqui no interior de São Paulo. Olha. A ação foi coordenada pelo delegado Dr. Cleison Brenne por meio de um levantamento sobre o alto índice de ocorrências por tráfico de
de drogas na região do bairro Santa Rosália. E segundo o delegado, de janeiro a novembro de 2020, foram registradas 100 ocorrências de tráfico de drogas no local. E aí o nome da operação faz referência ao modo como os italianos chamavam pela Santa Rosália, local onde a ação policial foi realizada, né? Então a operação buscou identificar os adolescentes utilizados como aviãozinho, aqueles que distribuem as drogas e as lideranças, né? Uhum. E aí os suspeitos foram presos por organização criminosa, tráfico de drogas e também associação para o tráfico. Pelo menos 140 policiais participaram da operação com o apoio do aéreo e também do canil da Polícia Civil aí de Belo Horizonte. Hoje, caramba, pela manhã, né? Teve uma coletiva às 11 horas da manhã, em que foi explicado tudo o que aconteceu nessa mega operação aí que rolou aqui em Poços de Caldas. Mais uma vez, né, a gente pode dizer, eliminando aí o tráfico de drogas, não eliminando, mas também combatendo para que o melhor logo aconteça. Então, grandes apreensões hoje na manhã de quarta-feira. Também falando aqui da nossa região... Em Guaxupé, a gente falou tanto de cachorro, gente, o Corpo de Bombeiros resgatou um cãozinho preso nas grades da garagem de uma casa ontem à noite. Olha que dó. Segundo os bombeiros, os vizinhos acionaram os militares para socorrer o cão que estava entre as grades do portão, porque os donos não estavam na casa no momento. Tadinho. E aí o fato aconteceu no bairro Recreio dos Bandeirantes, por volta das 9 horas da noite. O cãozinho foi liberado da grade aí sem ferimento. E quem acompanha a gente pelo Facebook ou pela TV Plana, nós temos as imagens aí do cachorro, né? Maior judiação, mas foi salvo pelos militares aí, pelos bombeiros. Falando da Covid, Hugo Tupá, mais 22 mortes e outros 1.399 novos casos da Covid foram confirmados aqui no sul de Minas, em boletim divulgado hoje pela Secretaria de Estado de Saúde. E aí, pra gente ter um panorama geral, né? O sul de Minas chega a 44.375 casos confirmados do novo coronavírus, com 1.128 mortes. Tivemos novas mortes em Alfenas, Pouso Alegre, Poços de Caldas, Guaxupé, Itamoji, Conceição das Pedras e novos casos confirmados também em várias cidades aí do sul de Minas, né? Praticamente todas as cidades. E aí, conforme os dados do estado, falando da cidade que mais tem casos, Pouso Alegre segue liderando a lista, com 3.692 registros, 178 mortes. Extrema tem 3.175 casos, com 30 mortes. Alfenas é a terceira cidade aí, com 2.287 registros, com 63 mortes. E Poços de Caldas tem 2.177 casos, com 64 mortes. E aí, né, da Covid, a gente sempre deixa o alerta, até que todos aí na luta contra a Covid-19. E só para encerrar, também teve uma outra apreensão que foi realizada aqui em Poços de Caldas, porque a Polícia Militar, por meio das equipes do Tático Móvel e a Roca, que é rondas ostensivas com os cães, né, realizou uma grande apreensão de drogas na rodovia do Contorno, na zona sul de Poços de Caldas, hoje também, ali um pouquinho antes do almoço, né? Segundo a Polícia Militar, após receber denúncias de que estava acontecendo, que tinha tráfico, né, que tinha escondido materiais ilícitos em uma mata entre a Rua Caconde e a Avenida do Contorno, eles fizeram essa operação, né? E a polícia, junto com um cão de faro, a cadela Atena, localizaram no terreno uma grande quantidade de materiais para o tráfico, mais ou menos aí de 5 a 6 quilos de maconha, balança de precisão e material usado para embalar a droga. Até o momento ninguém foi preso, né? E a polícia continua as buscas na região. O material apreendido foi encaminhado à delegacia da Polícia Civil. E são esses os destaques, os principais destaques aqui da nossa região, né, Tupanga? Isso aí, Amandinha. Antes eu tava falando de esporte, né? Eu falei que gostaria que o Neymar fizesse um gol e acabou de fazer. Menino! Por sinal, um golaço, Amandinha. Olha o menino Ney. Bora de intervalo direto, tá bom? Um intervalo direto pra vocês, a gente já volta aí com a entrevista. A gente vai ali, já volta. Daqui a pouco tem dupla sertaneja lançando música. Eba! Aqui na boa. Se é demais, é Band FM.
Piscininha amor, piscininha amor. Um convite, né? Então, pra você aí que também tem uma piscina ou tá a fim de ter, vou trazer novidades e também aí valores sensacionais. Amo! E a gente vai falar da Piscina e Conforto, que está situada aqui em Poços de Caldas há mais de 20 anos, na Avenida José Remígio Prezer, no número 99, viu, pessoal? E lá eles têm um compromisso de levar ao seu público produtos de qualidade pro seu conforto e lazer, desde a construção até o tratamento aí da sua piscina. Além também aí de móveis e vários acessórios aí para tornar o seu verão mais agradável. E eles ainda têm um compromisso de garantir total prazer na relação entre o consumidor e também a sua piscina. Conte sempre aí com uma equipe preparada para atendê-los. Piscina e Conforto, Avenida José Remígio Prezer, número 99, aqui em Poços de Caldas. É isso, piscininha amor, a gente adora. E isso hoje, aí, nessa quarta-feira, como estamos aí no mês de dezembro, hoje a gente tem uma dupla muito legal que vem bater aquele papo com a gente, né, Hugo? Isso aí, amor. Tony Reis e Ed Carlo, os dois já estão aqui com a gente também, né? Mais um músico acompanhando. Maurinho. O Maurinho também tá por aqui. Maestro Maurinho. Aê, sejam bem-vindos, meninos. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Tudo bem, e vocês? Opa, melhor agora. Aqui só pro junto pessoal com vocês aqui da TV entender quem que é Tony Reis, quem que é Ed Carlo. O Tony Reis é o de boné. Tony Reis. E eu Tony sem boné, o Ed Carlo. É isso aí. Fala pertinho do microfone. Aí, né? E o Maurinho também veio acompanhar na viola. Sim, seja bem-vindo, querido. Aí. Isso aí, Amandinha. E aí, né, meninos? Tony Reis e Ed Carlo, conta um pouquinho pra gente dessa dupla. São da onde? Então, vieram aqui fazer aquela visita, né, na Band FM. Tudo que é lançamento sertanejo, a gente adora. E vocês estão aqui. Conta pra gente. Aqui é Minas e Sorocaba. É Mineiro e Sorocabano. Ah, ô, né? Sorocaba. É, então. Sorocaba. Aliás, só de Votorantim, que é na região de Sorocaba. É, tudo cruzadinho ali. Pertinho ali, né? E a gente tá aí numa luta aí, a gente é uma dupla recente, né? Que eu era solo, né? E ele era uma outra dupla também. E nós juntamos aí, então aí... Mas como que aconteceu? Mas daqui um dia encontro? Saiu o casamento no papel. Se juntaram, na pandemia, foi antes, juntamos depois? Juntamos na pandemia. Olha que coisa na boa! Na pandemia. Juntamos na pandemia. Estamos aí firme aí com um trabalho nosso aí, divulgando, né? Um projeto novo. Projeto novo, graças a Deus. E ontem, redes sociais. Ele estava lá em Franca. É, ontem, dois dias de show, né? Que a gente fez show no domingo. Né, demos uma preliminar no domingo e fizemos um show ontem, na segunda. Sim. Né? Que é feriado lá naquela Feriado de Nossa Senhora da Conceição. Lá na morada do Capial. Então o trem tá andando, sabe? E a pandemia lá tá tranquilo. Como que vocês estavam? Lá tá assim? Tranquilo, lá tá tranquilo. Lá tá de boa. Só com. A gente fala com espaçamento. É, o pessoal de espaçamento, né? Porque na verdade o ambiente lá é pra mais de 1.500 pessoas. Tinha no máximo umas 350 pessoas. É verdade. Tudo mas o lugar é muito, assim, muito. E é aberto, meio ar livre, né? Legal. E a pegada da dupla é o sertanejo mais raiz mesmo. A pegada é o modão, né? O modão. Estilo, modão. É aquela pegada de viola, né? Não é aquela pegada assim de modão de viola. É uma pegada tipo Zé Rico, Marciano, esses pessoal dessa era pra cá. É o sertanejo que tá entre meio e moderno, né? Porque o moderno hoje é o universitário. É entre meio. E é legal a gente falar desse resgate, né, da música sertaneja, que o pessoal adora, né? Nossa, gente? O pessoal gosta demais. É uma coisa, porque deixa eu dizer uma coisa. Eu não tô menosprezando o sertanejo universitário, porque ele valoriza a cultura sertaneja. Sim. É, o universitário valoriza, expande Brasil, fora de Brasil, para todo lado. É, mas só que é uma coisa assim que passa. É uma coisa que passa. É passageiro. E a gente canta o modão sertanejo. Você vai cantar aí hoje eu vou no show, a gente vai fazer show. Eles pedem porque, devido a uma semelhança que a gente tem entre Milionários e Ricos, coisas. Então você começa a cantar, eu acho que vai na mente da pessoa. Aí a gente começa, canta um Milionários e Ricos pra mim. É, canta aí um. Vai. Tem muito que já fez sucesso há 30, 40 anos. Sim, atrás, sim. Né? E então acontece isso aí. Agora, o sertanejo universitário, que é a inovação da música sertaneja, que está carregando a música sertaneja, sem dúvida, ele tem pouco espaço, porque o que acontece? É umas coisas que vem caindo uma em cima da outra. Quando vem aquela caindo em cima da outra, a outra da frente já era. Já esqueceram. Verdade.
entendeu? É lançamento aí a semana inteira. É, né? É um atrás do outro, tempo, né? É o tempo de deixar o artista comprar uma fazendinha ali. Sim. E pronto. E tchau. Vamos cantar então, né, Mandinha? Vamos! Falando de lançamento, vocês vão lançar música nova. Vamos, também vão trazer novas músicas. O que vocês vão mandar agora? A gente vai mandar uma música inédita da gente, né? Ah, que legal. Depois a gente mostra alguma coisinha lá fora, né? Beleza. Qual é o nome da música inédita? A música chama Minha Amada. Lançamento. O compositor desta canção é o Matheus Inese. Aqui de Foz de Caldas. É, menininho, quando ele compôs essa música, ele tinha uns 15 anos. Agora, né? como é que ele achou uma... Um jeito para a história. Onde vem essa melodia, a gente sabe. É, uma história, porque ele é voltado para o universitário. Mais atual, é, né? É mais atual. Uhum. E ele criou uma música sertanejão. Raiz, né? Não, é um... Aqui, ó. Cadê a pinga para nós, gente? Faltou, né? Vamos fazer esse modão, então. Vamos lá. Assim. Distante de quem tanto amei, ainda não sei o que fiz pra te perder. A dor que carrego no peito me dá o direito de sentir o seu querer. Na sede de recordações, tantas emoções me fizeram lembrar. Peço a Deus que fale contigo, realizo o pedido da gente voltar. Minha amada, sem você sou simples sertanejo, na tristeza de um prisioneiro que sofre sem o seu calor. Minha amada, espero que estejas passando bem, mas no meu lugar não coloque ninguém pra você chamar de seu amor. Distante de quem tanto amei, ainda não sei o que fiz pra te perder. A dor que carrego no peito me dá o direito de sentir o seu querer. Na sede de recordações, tantas emoções me fizeram lembrar. Peço a Deus que fale contigo, realizo o pedido da gente voltar. Minha amada, sem você sou simples sertanejo, na tristeza de um prisioneiro que sofre sem o seu calor. Amada, espero que estejas passando bem, mas no meu lugar não coloque ninguém pra você chamar de seu amor. Minha amada, espero que estejas passando bem, mas no meu lugar não coloque ninguém pra você chamar de seu amor. Oh, oh, oh. É! Coisa boa, Vinha! Que modão, minha amada! E fala um pouquinho dessa música pra gente, né? Matheus Inese, ele já esteve aqui com a gente também, né, Hugo? Novinho, gosta de compor. Sim, inclusive lá na Morada do Capial, lá no show lá, nós não tivemos a felicidade de levar o Maurinho, porque
ele tem uns outros projetos dele aí, né? E o Matheus foi no lugar, né? Matheus foi lá fazer violão com a gente lá, né? Foi um show maravilhoso, o Mateuzinho. E deu conta, ele, do arrebentou. Ele é o cara que você joga ele e fala, a bola é sua. Toca, Tafarel. Domina e vai, né? E vai que vai. Ah, Mandinha, tem recadinho aí? Tem, menino. Vamos falar da Artipel. Bora. Por quê, galerinha? Artipel tem tudo pra sua empresa, tá? Além de condições especiais, você pode fazer o seu cadastro e ter preços diferenciados, entrega garantida e muita coisa boa. E ó, gente, toda a linha de cartuchos, originais das marcas HP, Canon e Epson. Também tem sulfite Copimax com 5 mil folhas, o melhor preço da cidade. Lembrando, né, Hugo, que a Artipel são duas megalojas na Assis 674, Rio de Janeiro 121. Ou você também pode pedir pelo delivery e receber na sua casa. O número é 98468-3888. Ou seguir aí no Instagram, @artipelpapelaria. Fechou, Amanda Negrini. Hoje nós estamos aqui com a dupla Tony Reis e Ed Carlos ao vivo aqui com a gente no programa. É demais, eu tenho uma pergunta pra fazer pra vocês. É a seguinte, olha, os cantores aí do sertanejo universitário que a gente tava falando, né? Sim, sim. Eles abrem uma exceção pra, nos shows, cantar ali dois, modão. Três modão ali. Sim, sim, sim. O pessoal pede. Sim, sim. Vocês, tipo, também fazem isso, mas com o sertanejo universitário, ou vocês querem seguir somente não, a linha não, mais do modão? Não, se pedir, acontece. Falar um Gustavo Lima, um Jorge Mateus. Isso, pedir, mas é, não muito. É, assim, umas duas ou três músicas, né? A gente no show tenta fazer uma... Resgatar. A gente tenta... Dá uma mesclada, mano. Dá uma mesclada. Dá uma mesclada no show. Enfim, é difícil acontecer. É difícil acontecer. É porque eu acho que quando a pessoa já vai no show Tony Reis de carro, ela já sabe pra que fim que tá indo. Já vai sabendo o que vai escutar. Sim, entendeu? Já vai sabendo o que vai escutar. Aí, é muito difícil, mas acontece assim, igualzinho a gente, lá na Morada do Capial, a gente tava fazendo um show, de repente... Virou bailão. Virou bailão. O pessoal começou a pedir música, assim, pra dançante, né? Já, e aí, vamos pegar, mas então, pega tudo assim pelo rabo, né? É porque a banda não tá atualizada naquilo, né? Sim. Tá assim, então o que acontece? A gente sai cantando aí, vai fazendo e vai acontecendo. E que legal, né? Vocês falaram um pouquinho da base de vocês, da referência, né? Que é tradição, trazer esse sertanejo de raiz. Sim, sim. E você vê que isso tem público, o pessoal gosta, né? Porque falta, né? Tem, porque se eu não tivesse, nós não tava focado. Isso é a verdade, né? Porque geralmente você foca num lugar que tá dando, tem que dar resultado, né? Então, é o que eu acabei de dizer pra você. A gente tá nessa linha, a gente não menospreza o universitário, claro. Porque ele é a sequência de tudo. Sim. Entendeu? Né? Porque eles fazem uma roupagem também das músicas antigas e toca aí. Faz uma roupagem diferente. Né? Então são coisas que é uma coisa vai puxando a outra e vai dando tudo certo. A galera mais jovem, às vezes eles cantam algumas músicas aí que eles acham que foram criadas por pessoal mais atual, por Gustavo Lima, por Jorge Mateus. Sim, sim. Mas mal sabem que são canções antigas, né? Bem carregado lá de trás, né? Então, mas é isso aí, o sol brilha para todo mundo, cada um tem um cantinho, basta fazer bem feito, basta ser profissional, basta tentar fazer bem feito, como a gente cantou esse final de semana, a gente tá porque essa a gente música, tá nem falando direito. Porque essa música que a gente faz, assim, tipo, modão, você pode cantar ela em todos os lugares. Curte mesmo. Curte. Agora, que nem lá no Namorado do Capial lá tá lá, proibido música universitária. Proibido. Mentira. É, proibido. E Namorado do Capial, vai gente do Brasil todo lá. Nossa, legal. Pessoal de Romaria, pessoal essas comitivas. Então, lá. É porque muitas letras querem ostentar. Que não é coisa tudo a hora você tá ouvindo. Então o pessoal, essas músicas de modão tá. Você tem que tomar muito cuidado na hora que você vai cantar. Sim. Na hora que você vai cantar, você tem que tomar muito cuidado. Porque se você levar uma levada de Nova York bem rápido, eles já vão entender que você tá entrando no mundo universitário.
Interstar. É um negócio esquisito disso lá. Entendi. Uma coisa que eu não aprovo também, mas a gente precisa fazer o quê? E vocês estão com um CD aí, lançando essa música Minha Amada, né? Conta um pouquinho pra gente desse lançamento aí do CD. Olha, Hugo Tupá. É o meu aqui, né? Tony Reis e Ed Carlo, é que eu tô mostrando, menino. Conta, gente, desse projeto. Esse CD, na realidade, ele é um CD que a gente fez pra trabalhar, né? Porque a dupla aconteceu de repente, né? O dobro aconteceu de repente, a gente fizemos esse trabalho aí e contamos com a música do Matheus e Mese, com a música de trabalho da gente, a música do Matheus e Minha a música Amada. Minha Amada, né? Que é do Matheus e Mese. Bem aceita, né? Tá sendo aceita demais. Principalmente lá no estado de Mato Grosso. Mato Grossense aí, Itamar Terra Nova, né? Que ele produziu tanto uma música como a outra, ele produziu as duas, a Minha Amada e a Mato Grossense. Terra Nova Produções, tá? Boa. Lá no, em Sergipe. Que legal, cara, né? O cara, ele é campeão. Ele fez uma coisa legal aí. E são seis faixas, sim, né? Sim, Saudade Mato Grossense, Deixa o Tempo Passar, Ilusão, sim, Lembrança, sim, e Sabia que Você Iria, sim, Voltar. Sim, sim. É bem... É umas coisas bem... É bem romântico. Sofrido. É bem sofrido. Ai, meu coração. Aí é só a Saudade Mato Grossense aí que é a mais agitada. Mas o resto é uma sofrência lascada. Quem tá sofrendo, você recomenda. Recomendo ouvir, então. Recomendo. Vamos de mais música agora, Mandinha? Vamos lá. Bora. Vamos lá. Uma música romântica, assim, ó, que fez muito sucesso com Chico Reis e Paraná. Boa. O seu caminho você tem pra onde ir? Você tem outra cama onde dormir? Não precisa ser atriz desta maneira. Rasgo esse meu peito e jogo fora o coração. Não vou ficar tentando achar explicação pra quem tem outro e cometeu tanta besteira. Você não sabe amar, é uma flor que não tem perfume. Se não fosse o seu costume de brincar com meu coração, eu lhe daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar esse cara cheio de paixão. Siga o teu caminho, você tem pra onde ir? Você tem outra cama onde dormir? Não precisa ser atriz desta maneira. Rasgo esse meu peito e jogo fora o coração. Não vou ficar tentando achar explicação pra quem tem outro e cometeu tanta besteira. Você não sabe amar, é uma flor que não tem perfume. Se não fosse o seu costume de brincar com meu coração, eu lhe daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar esse cara cheio de paixão. Você não sabe amar, é uma flor que não tem perfume. Se não fosse o seu costume de brincar com meu coração, eu lhe daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar
imaginar esse cara cheio de paixão. Meu coração tá doeu agora, hein? Tony Reis e Ed Carlo, pra galera que quiser conhecer. Boa. Como que faz, onde que acha? Comprar o CD. É só acessar aí, né, nas páginas sociais, o Facebook, né? Tony Reis e Ed Carlo. E tá lá no Instagram também. Boa. Né? Ed Carlo, acessou lá, tá lá, Tony Reis, Ed Carlo. E pra contratar a gente aí, também vai estar lá. Né? Vai estar lá, o pessoal vai ver lá, tudo certinho lá. Fechou. Arrasou. Pode estar levando a gente em qualquer lugar desse Brasil aí. Adoro, boa, gente. Sucesso nesse novo projeto de vocês, Tony Reis e Ed Carlo. Adoramos. Isso. Resgatar aí a raiz do sertanejo. A gente fica feliz, A gente adorou. E hoje nós não estamos nos dias melhores. Mas é a vida, é assim. Obrigada, viu, Tony Reis. Muito obrigado. Valeu, Ed Carlos. Maurício, meu querido, também mandou bem na viola. Que é isso? Vamos de saideira, mas antes você tem recado? Eu tenho um recadinho aqui do coração, Amandinha, pra gente ir embora aí pros nossos ouvintes, né? Pra você que gosta de falar muito no celular e usar muito o seu pacote dado. Eu amo. Tem uma novidade pra você, olha. Chegou o pré-30 dias da Algar Telecom. É inacreditável o mês inteiro conectado com a Algar Telecom. Com uma recarga de apenas R$20 no mês, você tem por 30 dias 4 GB de internet, chamadas locais ilimitadas para qualquer operadora e também WhatsApp ilimitado grátis, pessoal. Então, se você ainda não tem o chip pré da Algar, corra e aproveite até a loja Mania Celulares, que fica na Avenida Eduardo Luciano Marras, no número 180, no Conjunto Habitacional. Chegando lá, você fala com a Elisa e com as outras colaboradoras, que elas vão fazer um grande negócio para vocês, viu? Recarregue R$20 e fique um mês conectado. Consulte regulamento em algartelecom.com.br. É isso, galerinha. Valeu pela presença de sempre. Vamos de saideira com Tony Reis e Ed Carlo. Beijo, galerinha. Até a próxima. A gente volta amanhã. Isso aí. Tchau. Gente, a gente vai oferecer esse modão aí, né? A gente vai mandar aí cumprimentar alguém aí rapidinho. Claro. Tá? Então, esse modão aí, a gente quer dedicar a todos os pessoal aí da cidade de Alfenas, lá de Sorocaba também, né? A gente vai falar... A gente não vai falar nome, porque a gente fala nome... É muita coisa. Né? Quero mandar um abração pro Mateuzinho lá. Beijo, né? Querido. Amigão da gente aí. E um abração pro doutor Imézio, que tá sempre dando força pra nós, que corre, luta em cima de tudo aí, né? E a minha esposa também, que é minha companheira, que tá comigo... Todo lado. Alô? É isso aí, moçada. Vamos lá. Segura-se. Arro! Oh, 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 oh